E a gente chega agora com toda a carreata do Hipersorte na cidade de Piraí do Sul. Dois ganhadores do terceiro prêmio do último domingo. E já está ao meu lado um dos ganhadores, o seu Celson Carlos, ele que mora no Fidelis Maciel aqui na cidade. Tá feliz da vida para receber a nossa carreata, né, meu amigo? Ah, sim, muito feliz. E o recado de ganhador, o que o senhor fala? Ah, que aquele que não acredita, acredita que ganha. Mesmo, tá aí o recado, gente. Tem que acreditar, tem que comprar e ajudar a Pai Brasil. E agora, Trevinho, a gente sai aqui de Piraí do Sul e vai até a cidade de Ponta Grossa, olha só. E eu venho direto para a cidade de Ponta Grossa para conversar com o Mauro César Lemes, ele que mora no bairro Orphans e acaba de entrar aí para a família Hipersorte. Seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado. Faceiro. Faceiro, feliz. Chegou numa hora boa esse dinheiro? Chegou numa hora bem boa. Passar o final de ano e ir faceiro. Não tem hora ruim para chegar dinheiro, né? Sem dúvida que não. O que você fala sobre esse momento que você está passando na sua vida? Pois então, veio numa hora boa, né? Estou desempregado. Olha só, então tá perfeito. Hora perfeita, Natal feliz, Ano Novo feliz, reunido com toda a família. Sem dúvida nenhuma. Certo, gente, parabéns e aproveite com muita alegria. Muito obrigado aí por acreditar no Hipersorte e ajudar a Pai Brasil. Tá vendo só, gente? Mais um ganhador aqui na cidade de Ponta Grossa. Comprando o Hipersorte e cedendo o direito de resgate, você pode ajudar a Pai Brasil. Realização, Capemisa Capitalização.